lado da chiqueira ali tem um engenho. É um engenho antigo de cana? Você pegou a época que ele funcionava? Peguei, eu ajudei eles aqui já. E por que que tá parado? Ah, quem mexia mesmo era o vô da minha esposa, né? Eu gravei, mas deve chegar aqui, só o Antônio. Ele ficou velho, foi parando, usou o fio, não quis continuar, parou. Aqui tudo era cana. Um pedaço aqui. E ele fazia rapadura. Rapadura. Porque tem gente que mexe com engenho e faz açúcar, tem outros que mexem com pinga também, né? Aqui tu mata alto, mas pode ficar tranquilo, aqui não tem disco de cobra, não. Olha, tô vendo você de chinelo, eu tô meio preocupado. Tô mais acostumado. Ali é bom que ali tem até as casinhas pra fazer rapadura. Os tachos tá guardado lá dentro, mas tirou com medo dos outros roubar. Ele tem que ficar esperto, né? Já roubaram muito. Bandidagem. Aqui tinha galinha pra todo lado, eles roubaram tudo, acabou com as galinhas. Isso aqui eu tô à procura de um pra filmar, mas será que eles não animam um dia fazer, nem pra relembrar? Uai, conversa com o Tony. Aqui como é que funcionava? Vamos explicar pro pessoal aqui, peraí. Deixa eu chegar mais de longe aqui, que aí dá pra pegar. Como é que funciona? Pode ser cavalo, boi, bezerro, o que for. Amarra um de cá e um de lá. Uhum. Eles vão rodando ele. Aí ele roda, ao mesmo tempo aqui no meio vai... Aqui vai a cana de açúcar. Aham. Antigamente tinha todo um aparato, tipo um encanamento, que já jogava o caldo lá embaixo para fazer a rapadura. Uhum. Aí ele já caía um cano aqui e já caía lá no tacho. Já caía aqui. Aqui tem as fornalhas ainda, só não tem mais os tachos que a gente tirou. As fornalhas dele aí. Oi. Feito de barro. É. Aí caía no tacho, caía ficava no... umas horas por ano. Ficava por ano, aí tudo tem que ser mexido com cobre, que é a espumadeira de cobre, os próprios tachos é de cobre. Aqui tem uma espumadeira, não sei se essa aqui é de cobre. Deixa eu ver se eu pego. Espumadeira? É. Igual de arroz, só que bem maior, né? Ah. Ah, lá. Só que essa não é de cobre, não. Essa aqui eles fizeram só meio que pra tirar espuma por cima. É pra tirar o... Não, como é que chama aquilo? É borra? É, esse chama de borra, né? E então é tocada com animal, essa aí. Isso, essa é com animal. Só que ela, essa aí ela é muito boa, ela é levinha. Você consegue tocar na mão se você quiser. Tem umas que não dá. Tem umas que não dá. Tô escutando passar um corguinho aqui embaixo. É. Lá é nascente. Aqui é o rio mesmo, né, grande. Aqui é o rio? Ele desce um corguinho de cá, desce outro de lá e forma o rio embaixo. É, eu percebi que aqui tem muito... Como é que fala? Parece que tem muito corgo aqui perto, né? É. Tem muito aqui. Você passa num... Aqui é o... Aqui tem a parte do Tajuí, de São Francisco. São Francisco desce um pedaço aqui. Uhum. Aí tem o vários corgos. O Rio Santo Antônio, que é o grande que você vê aqui, cheio de cachoeira. Tem muita coisa aqui. Nós estamos na Serra da Canastra, né? Isso. Aqui tem um nome. Aqui é Laje? Como é que chama aqui? Como é que é? Aqui é a Gurita de Gurita. Cima, né? Gurita de Cima. Um pouco mais pra cima é o Tajuí. Tudo isso aqui já é o Parque Nacional. Aqui já é Parque Nacional. Parque Nacional Serra da Canastra. Bacana. O avô da minha mulher já tá com 95 ou 96 anos. E ele é vivo ainda, né? É, agora mesmo chega. Forte. Ele vai ajudar a correr? Eu acho que vai. Oi. O neto tá indo levar lá no como é que chama? Zé de Fátima. Nós estávamos conversando mais cedo lá, você estava falando do engenho que ele não é seu avô, né? Avô da sua esposa. Avô da minha esposa. Ele tem vontade de religar ele um dia, né? Tem. E você estava falando do tacho de cobre. Fiquei querendo te perguntar uma coisa que eu esqueci. Tacho de cobre, por que que eles usam o cobre? Tacho de cobre, ele é usado para deixar a rapadura mais amarela. Quando você usa outro material, ela costuma ficar preta, escurecer. A dá outra coloração. Sim. Aí ela não fica meio comercial, digamos assim. Isso, exatamente. E deve ser mais fácil chegar no ponto. Porque a turma usa para fazer doce tudo o cobre, né? Isso. É normalmente, eles falam que segura mais calor, né, o cobre. Aqui nós estamos, como é que essa região chama mesmo? Aqui é a Gurita de Cima, né? Gurita de Cima. Vou mostrar pra turma aí.
Uma cachoeira muito bonita ali. Infelizmente ela tá fechada, não te levava lá. É bem perto de chegar nela. É? Chega por trás aqui, mas ela tá fechada. Por que que eles fechou lá? É, teve um acidente numa pinguela de um menino. Aí ela tá fechada judicialmente. Tem que resolver uns problemas lá para poder abrir de novo. Ah. O rapaz da pousada que eu tô falou que tem um vizinho que tem que passar uma pinguela para ir lá. Será que é para lá? Vixe, aqui tem muito vizinho que precisa passar pinguela, então não sei exato o que ela tá falando, mas aqui nesse rumo tem a Iva, é aqui, ó. Ah, tá, o lugar que nós vamos é aqui. É... Deixa eu ver como que é feio isso aqui. Senta de lá. E me fala uma coisa, o carro não passa? Na pinguela não, você deixa ela do lado da pinguela e atravessa de a pé. Como é que esse povo faz pra morar lá? Mora lá a gente? Não, tem como chegar por carro por outro lado. Em vez de você vir sentido Gurita de Cima, você vai sentido Santo Antônio. Entendi. Logo depois você vai haver uma entrada do lado direito. Aí você entra, você sai do lado de lá do rio. Mas vindo, indo por aqui só por pinguela. Ah, tá explicado. Que é o riacho dessa cachoeira aí. Isso. Esse é o rio Santo Antônio. Entendi. Muito bonita essa região aqui. Você não faz ideia. Eu consegui ver muito pouco que eu cheguei ontem à noite. Aqui deve ter na média, só nessa área deve ter umas 60 cachoeiras. Só nessa área, fora o resto da cidade, né? Tem muito lugar pra turma passear então aqui. Tem. Tem sim. Só ali, ó. Você sai da cidade, 4 quilômetros da cidade, já tem o Ézio, tem o Aqualume e tem o Claro. Claro tem 5 cachoeiras. Aqualume tem 3 e Ézio tem 4 ou 5 também. Você trabalha com o quê? Eu sou agente de endemias na prefeitura. Ah, você é funcionário da prefeitura. Isso. Mas eu sou nascido e criado no mato assim também. Entendi. Em roça. Você sempre gostou. Sim. Falou também que faz uns biquinhos de eletricista? Faço. É, não tenho curso, nada não, mas tenho um pouquinho de experiência, eu faço uma coisinha ou outra. Sim. Boa tarde ou bom dia ainda, né? Tá cedo? Não almoçou ainda, né? Não, ainda não. O senhor quer o Zé de Fátima? Mesmo. Vamos, Zé. Vamos. Tudo bom? Vai. Muito prazer. Oi, Lucas. Tá acabando. Como é que o senhor chama? Antônio. Senhor Antônio? É. O senhor é o Zé de Fátima. Foi. O que o senhor que eu falei no zap. Foi. Aqui nós ia vir semana passada, né? É, filmar. Semana passada e virou em chuva demais, né? Não tem como vir, né? Aí o trem pesou. Como é que é? Aqui aí, é um pedacinho de terra que o senhor tem aqui, que o senhor planta. É do meu sogro aqui. Do seu sogro. É, aí é do meu sogro, aí ele me deu esse pedacinho aqui pra me plantar. Aí eu aproveito esse pedacinho aqui, planto um arroz, planto um amendoim ali, tá um amendoim arrancado. Acho que eu vi um caidinho ali arrancadinho já, é, né? É. Aí ontem eu mais o Toninho veio cá, nós cortou ele porque... Tava chovendo muito esse dia para trás. Aí nós hoje nós e usou outro esquema de bater, que é nós bate com trator, mas quando não tinha trator, nós bateu na, foi na caminhonete. Né? Essa aqui é a caminhonete do senhor. Bonitona, hein? Essa caminhonete. Essa é antiga, hein? Antiga. Essa caminhonete aí ela é boa, rapaz. Vixe, faz de tudo. Aí bateram na caminhonete, então. É, nós puxou, carregou e bateu na. Na caminhonete. Qual que é o espaço que o senhor plantou aqui? Aqui tem mais ou menos, é um arqueiro que eu cerquei só. Mas eu falo do arroz. Ah, do arroz? Não, o arroz é pouquinha coisa, o arroz é uns... Quer ver? É uns 500. 500, 600 metros. É, 500, 600 metros. E o senhor plantou quantos litros? Plantei 13 litros. 13? É, 13 litros. Qual que é a expectativa de colheita do senhor aqui? Ó, ele estragou com a chuva, estragou muito, mas ele estava baseado aí numa faixa de 12 a 15 sacos, mas não vai dar isso não, porque caiu muito arroz com a chuva. Porque ele chegou a passar da hora de colher, né? Que eu não tivesse passado a hora de colher, né? E às vezes, muita gente vai no mercado para comprar um bote de arroz, acha caro. Tinha de plantar para ver. É, né? A correria que a gente arruma para... Né? Às vezes tira o dia para colher, aí chove, às vezes você consegue perder a lavoura inteirinha, igual nós já perdeu muito. Igual o tempo meu pai era vivo, nós mexia muito com lavoura, nós conseguiu perder muita lavoura. Às vezes começava a chover, não colhia, quanto vê,
porque não tinha sede da gente. Vinha aquela chuva de gelo, hoje quase não vem, né? Chuva de gelo, você fala, é pedra? É essa, chuva de pedra. Uhum. Aí desbuiava o arroz tudo, nós perdemos muita lavoura assim. Porque aí feijão, não corre nada. Não corre. Igual ele tá maduro aqui, que deu uma chuva de pedra aqui, limpa ele tudo. Aí nós não corre. E feijão também, às vezes feijão também você arranca, você pensa que vai bater, começar a chover, o feijão com 2, 3 dias na bandeira chovendo ele perde. Aí não aproveita nada. Mas a gente gosta da pelejando. Ah, tem diferença pro senhor o arroz que é colhido aqui na roça e o arroz que é comprado na cidade? Ah, tem. Que é a tem. Principal diferença pro senhor? Ah, o gosto é outra coisa, né? Porque esse aqui não tem produto, esse aqui é, tem só um pouquinho de adubo e mais nada. Agora o outro tem foliar, como esse como é lavoura grande, que não dá conta de tocar tudo no braço, aí eles usam muito veneno para poder capinar, remédio demais no arroz. Esse aqui não. Eu colhi esse arroz aqui este ano. O ano que vem eu planto ele de novo. O senhor já separa um pouco? Separo. O ano que vem eu já separo uns 20 litros para plantar ele de novo. Só para mim não perder a raça, porque que eu faia sem plantar este ano, né? Que eu não plantar no fim do ano agora, que eu deixar ele para me plantar o ano que vem, ele não nasce. Ah, ele perde a brotação. Perde. Aí ele não nasce. Aí por isso é que eu tenho de... E qual que é a qualidade? Esse aqui é o Amarelão Aguinha. Amarelão Aguinha. É. O senhor fez algum tratamento na terra antes de plantar? Não. Aqui, para te falar a verdade, este ano o meu sogro mandou eu plantar aqui. E eu até ia fazer. Mas como depois que eu limpei tudo, eu ia jogar um carcar, fazer uma análise, tudo. Mas precisou de eu fazer uma operação meio rápida, uma hernia. Você fez meio no susto. Aí eu só mandei meter a grade de roma, cultivou e plantei. Plantou de matraca. O arroz foi de matraca. O milho, eu errei na semente dele. O milho não está prestando, não. Não? Não, o milho eu errei na semente dele. Comprou uma semente, não foi muito boa. Comprei uma semente muito ruim. É, muito ruim. Aí paguei caro, hein? Paguei caro. Tinha semente lá de 400 e pouco, eu não queria. Tinha de 500, não queria. Tinha uma de 800, disse que era muito boa, não dava largata, nem broca, nem formiga picava. Aí o que é que eu fiz? Eu peguei e falei, então que era de 800 porque o tempo é corrido, porque eu trabalho numa pousada lá embaixo, pousada Zandaia Água. Uhum. Então eu tenho aqui só sexta, sábado e domingo para trabalhar. Natal eu estava capinando esse arroz aqui. Eu dei 3 capinas nele, eu ia dar outra capina e a chuva não deixou. Deixa, o senhor falou da pousada aí, me deu uma curiosidade. A turma, o arroz que o senhor faz na pousada lá é desse que o senhor corre? Não, esse aqui é só para mim mesmo, é só para minha família mesmo. Porque não dá, né? Não dá. Lá gasta muito? Lá gasta muito. Lá todo fim de semana está lotado. A pousada depois de Pero? Para tudo. Pousada muito boa, pousada muito bem montada. Tem volta, lá tem passeio de lancha, tem dois tipos de lancha, compreende? Um jardim muito enorme de grande. Eu porque estou muito apertado, senão eu até ia te levar você lá só para você conhecer. Para me conhecer, né? Nossa, é bonito. É muito bonito. Mas uma outra oportunidade eu vou. Aqui o milho que o senhor falou aí, o senhor está com expectativa ainda de colher alguma coisa? Não, vai colher muito pouquinha coisa. Eu vou só catar porque não pode desperdiçar. Lá na pousada ou em algum outro lugar, o senhor cria algum animal? Não, lá não. Lá nem é só galinha, não, nem nada? Lá nada. Agora eu trabalho lá e eu vou mudar para o Arco da Serra, aqui para outra pousada que eu já tive. Que eu tive na pousada aqui no Arco da Serra, chama Zandaia da Serrinha, da Canaça. Uhum. Compreende? Mas é do mesmo dono. Agora ela montou essa lá. Aí eu voltei para... Estou lá cuidando do jardim. E ele está montando outra pousada aqui no Arco. Ah, o senhor é funcionário nessa pousada? Sou funcionário. Entendi. Agora agora eu vou voltar para o Arco da Serra aqui, onde ele está construindo outra pousada, isso que é para mim ir para lá para morar. Tá, mas certo. Vou continuar lá embaixo. Tá certo. Mas eu vou pesquisar o nome da pousada aí. Na hora que o vídeo aqui ficar pronto, eu mando para o senhor, para o senhor mostrar para eles lá. Isso. Dependendo, um dia eu venho para poder Não, mostrar vai lá. Não, vem um dia para você mostrar lá. Uhum. Aí nós fazemos um vídeo bonito com calma. É. Lá? Lá é muito bonito. E aqui no arroz do senhor, o senhor jogou algum adubo por cima? Não. Pus só um pouquinho para plantar e mais nada. Não tem foliar, não tem nada. É um arroz sadinho mesmo, sem tipo de coquetação nenhuma. Acho que ele vai mexer aqui. O senhor vai trabalhar? Vou dar uma rastelada aqui para tirar a palha.
Porque nós vai rastelar, porque o rapaz foi ali. Aqui o senhor já fez isso uma vez hoje, já ou não? É, isso aqui? Esse já. Esse processo já foi feito uma vez hoje? Já foi. Todas as vezes que você acaba de bater, você ó, você faz esse esquema aqui, ó. Ó. Esse que veio ajudar o senhor aqui, quem que é? Esse aí é meu cunhado. Seu cunhado? É. Então, o povo da região nossa aqui é muito bom, que eles ajudam a gente. É, né? É, vem, não cobra nada. Parece que acho que a sua esposa, que eu falei com ela, ela tá fazendo um almoço lá. Isso. E aí ela falou que tava programado para vir mais gente, né? Tava. Aí uns não deu. Às vezes, em cima da hora, mudou o compromisso da pessoa, mudou, né? O compromisso. Até eu ia vir, eu ia bater na banca, mas como fartou muita gente, aí eu mudei o esquema de bater, porque isso aqui eu já tinha costume, compreendeu? E na banca, como diz o outro, tem que ser mais gente, senão cansa demais. Não, tem que ser mais gente, porque cansa muito. Cansa muito porque bater o arroz, você carregar e bater, cansa demais. Não, mas tem que usar a tecnologia no favor também, né? Tem de ficar na... Como diz o outro, né? Mas ele falou, aqui o senhor já colheu tudo? Já. Falta só um pedacinho ali. Um pedacinho de nada, só para me cortar ali na frente ali. O rapaz foi lá buscar. O rapaz foi lá buscar o cutelo. Entendi. Como é que é a rotina do senhor na roça? A minha rotina lá é o seguinte, tô cuidando de um jardim lá, jardim mais ou menos deve ter mais ou menos um arqueiro e tanto de jardim, muita grama roçada, aquela grama bonitinha, porque o dono gosta que traz bem bonitinho, tudo podado. A minha rotina é essa, eu trabalho de segunda a quinta lá na pousada, aí o resto da semana eu venho pra cá. Aí o senhor tem pra tirar pro senhor aqui? Isso. Aí eu venho favorecer. Aí eu venho favorecer o resto da minha vida aqui, do meu dia aqui. Opa! Esse aí é o outro companheiro que tá ajudando nós. Ó. Companheiro, essa ferramenta para começar a cair no brejo, mas é butina. E aí, como é que vai? Levinho Luiz Cruvinelli. Você veio ajudar aqui hoje? Vim ajudar, eu mais ele aí, ó. A gente trabalhou muito junto, eu fiquei muito satisfeito de ele me chamar para trabalhar. Que bom. Ajudar ele. Que coisa boa. O Dia Glorioso tá lá esperando ele lá no mundo, lá aí, levantando ele. Esse aí é um companheirão. Toda hora que você ocupa ele põe prontinho. É, né? Põe de prontidão. Bom, né? Prontinho. Ah, aí... tem que ajudar os amigos, né? O senhor mora aqui perto? Eu moro na cidade. Mas eu sou aqui da Gurita faz mais de 60 anos. Olha. 63 anos. O nome completo do senhor qual que é? Levinho Luiz Cruvinelli. Eu sou dos Cruvinelli, lá da Gurita, lá de cima. E o senhor, qual que é a data de nascimento do senhor? Você me apertou, ó. Eu nasci dia 21 de abril. Dia 21 de abril eu... 21 mãe, de abril? É, dia de... O 21. Ano o senhor não lembra? Não lembro não. Quantos anos o senhor tem? 63. O senhor tá com 63? 63. E com saúde e disposição? Uai, tem que estar, né? Fazer o quê, né? Ó... Tem uns netinhos lá que eu vou te falar, meu xodó. Seu xodó. Como chama? Um chama Cauã, Maria Helena, chama a Gabriela. A Gabriela tem o Carlos, mora lá em casa. Uhum. Aí, ó, trouxe as ferramentas, uma pra cada um. Olha, Levinho, ele deixou os outros tudo lá? Ele acabou ainda não? Não, ainda não acabou não. Você é o repórter? Eu sou o repórter. Ó, que bom. Aquela ali tem 80 anos, ó. 80 anos? 80 anos. Olha, mas o senhor tá brincando comigo, ó. Essa saúde, parece que você é o que mais trabalha, ué. Ele é um pouco meio sujo, mas pouco. A idade já tá bem avançada. É, já. Né? Mas é uma pessoa... Fazer 80 anos. Tá brincando, o senhor tá bom de saúde, ué. Achei que o senhor era o mais novo da turma, ué. Até aqui, graças a Deus, o senhor até tem dito sorte. Como é que é? Até aqui eu tenho dito sorte. É, né? Não sou muito doentinho, não. Não, não, né? É, mas coisa pra atrapalhar também é de uma hora pra outra. É, né?
Vocês vão correr agora um pouco? Vai cortar. Vamos lá que eu vou filmar vocês trabalhando um pouquinho. Ah, mas vai ser bom. Aí vai fazer uma filmagem bonita. Eu vou falar, me filmar lá na gurita. Depois vocês vão pesquisar, vai ter o vídeo de vocês na internet. É? Só jogar o nome do senhor lá que aparece. Tá. Mas vai demorar uns 15 dias ainda, viu? Não. Que eu ainda tenho que editar ele pra pôr no ar. Uma tradição que eu era menino mesmo de colher arroz aqui, sabe? Ah. E agora tá começando de novo, ó. É, né? É. Aí, ó. Tá voltando, muito... né? Choveu uns 20 dias direto aqui, ó, e o mato avançou, porque a terra é muito boa. Terra é muito boa. Então a gente pega e tem esse processo. É que ele tá até mais difícil de colher, né? Tá, deixa eu colocar um microfone aqui no senhor, que se o senhor falar alguma coisa, copia. Ah, copia? Copia a voz do senhor. Aí fica mais difícil de trabalhar, fica, senhor? Aí fica bem mais difícil. Ontem eu mais o meu cunhado ali, ó, cortou isso aqui, tudinho, ó. Uhum. Aí trabalhou Zé, demais. Ô Zé, faz muito tempo que eu não corto arroz desse jeito, ó. Agora que eu vou cortar um punhadinho de arroz agora. Nossa. Olha pra você ver, ó. Beleza. O Jorge fica aí a semana inteira e não amolou os cutelos. Ô, mas... Ó. A época da infância do senhor, o senhor lembra disso aí, seu Zé de Fátima? Bati arroz demais quando eu era mais novo. Que nós era uma família... Morava tudo na roça, nós era 13 irmãos. Ah. Então nós morávamos nas fazendas e nós colhíamos arroz demais. Há muitos anos atrás, nós batíamos o arroz o dia inteiro. Chegava ali para as 4 horas da tarde, nós enchíamos o terreirão de... Fazia um barcão de arroz para nós bater à noite. Uhum. Aí nós ia bater na noite. Até... A noite é melhor para bater o arroz. É, aí nós batia até lá para... Mais fresco, né? Mais fresco, e nós batia até lá para meia-noite, uma hora. Porque no outro dia nós tínhamos que descansar, né? Aí fica mais difícil. O senhor lembra com quantos anos o senhor começou a ajudar na roça? Ah, lembro. Comecei a ajudar na roça, eu estava com 8 anos. Então eu não dava conta de carpi. Aí meu pai... Punha eu para catar mato na linha para ele. Uhum. Compreendeu? Os mais novos catavam mato, os mais velhos iam capinando. Agora, graças a Deus, uma coisa que não fartou foi meu pai ensinando a trabalhar. Uhum. Nós somos 13 irmãos, todo mundo trabalha, não saiu nenhum perdido. No mundo, né? No mundo, graças a Deus. E... Todo mundo virou gente, como diz o outro. Todo mundo, muito honesto, graças a Deus, mas não tem nada. O senhor tem filho? Tem dois. Um viaja direto com caminhão, que é caminhoneiro, e o outro é carreteiro. Então eles mais viajou, eu também trabalhei muitos anos de caminhão. Entendeu? Uhum. Eu muitos anos de caminhão. Trabalhei de pedreiro, trabalhei de pintor. Cada coisa eu faço um pouquinho, já também de retireiro, tudo. Como diz o outro, não tem preguiça não. Não, não, é o que parece, né? O que parecer vai tocando, né? É o que parece, porque não adianta você querer escolher serviço, não. Então o senhor já fez muito isso na vida? Já, eu era menino, ah. O esquema dele ali, ó. Que era meu pai, naquela época não tinha peão, né? Muito peão. Mas ele cortava o arroz assim, ó. Uhum. Cortava o arroz e ia embandeirando. Aí, quando o tempo dava uma fechada assim, nós corria, montuava ele no pano, tampava, fazia o barcão de noite. Daí batia arroz até 11 horas da noite. Mais ou menos mesmo. E nós ia ficar cansado, né? Era só nós dois, uhum. Eu e o velho. Ele chamava Bastião Luiz Cruvinello, era do Cruvinello aqui da Gurita. Então eles eram meio afobadinhos. Até baiar, eu era novo, mas não aguentava o batido do velho. Não acompanhava, não? Não, o velho era bicharedo, velho. É. E ele tinha um... Ele falava, não, né, tem que colher o arroz. Eu bati arroz de noite hoje. E tinha uma vozinha meio fina. Falava, ah, era brincadeira. Os mecos... Agora,
Agora o Zé me chamou, falei, nossa, vou lembrar o tempo de menino, de rapaz. Você fazia isso? É, eu fazia isso aqui, ó. Então, aí, que aqui, ó, nós cortava tudo baixinho assim, pra bater na banca. Agora aqui não tinha que cortar até mais alto, pra bater no carro. Que não estrova. É, não estrova. É a coisa mais boa, né? Isso aí, ó. Coisa mais boa, né? Lembra o tempo passado. Igual meus meninos, meus netos que eu tenho lá em casa, eles não conhecem isso aqui, mas se, eles vão ver na televisão, né? Ó. Uhum. Lá meu avô cortando arroz, olha. É, meu avô, né? Cortando arroz. Eles vão ficar tão contentes. Eu tenho um menino que lá no Caju, que ele também não conhece, meus filhos não conhecem. Um pé de arroz. É. Meus filhos não conhecem, as minhas duas meninas não conhecem, eu tenho três filhos. E graças a Deus, com bênção de Deus, eu criei os três no braço. Na enxada? É. E agora que eu estou mais forgado um pouquinho, que eu tenho uma roçadeira de manual, sabe? Esse tempo para tratar, porque na gurita roçando um pasto para o rapaz, roçei uns oito arqueiros. Uma ladeira, rapaz. Manual? Naquela roçadeira manual? É, roçadeirinha manual. Ia pra ladeira abaixo assim, não tem essa tombando. Aí, ó. Roçando pasto. Roçando pasto. Pra vaca? É, pra vaca. Entendi. Roçando pasto. Aí, eu acabei ali, já fiz uns bicos pra lá, já me recursou, graças a Deus. Aí, ontem eu tava lá em casa à tarde, aí ele chegou lá, me chamou, falei, nossa, eu vou, ué. É claro que eu vou. Lembra o tempo de rapazinho novo? Você fala assim para trabalhar. Quando o senhor vem para trabalhar aqui? Ué, lá no Tejuí, já viu falar no Tejuí? Uhum. Conhece tudo por aí, né? Uhum. Eu posava lá. Aí eu fiquei com medo. Começou a chover. Aí o cara falou, não, você abre o banheiro lá, você dorme lá no banheiro. Aí eu estendi o colchão lá no banheiro. Dormi lá no banheiro. Tejuí? Lá no Tejuí. O Tejuí é... Falou que o Tejuí é sagrado, que tem igreja, é tudo, uhum. Né? Aí eu fiquei lá muitos dias, um mês, roçando pasto. Roçando pasto e dormindo num quartinho, lá no banheirinho. É. E lá no beiro do corvo eu jogava umas panelinhas numa trempe lá, fazia um arrozinho com um macarrão, uma misturinha. Essa era a comida do senhor? E essa era a comida do senhor? Era. O senhor ganhava por dia ou por... Por dia. Quanto que era que ganhava por dia? Ó... A roçadeira ganhava 50 e eu 100. Olha, tem que ser, né? Por que livro que da gasolina. Livro da gasolina. Tá. E... 50 era da gasolina? Não, 50 era da máquina, da roçadeira. E a gasolina 100? Era do homem. Ah, entendi. A gasolina era do homem, então o 100 é meu. Que eu... 50 é da máquina. O 50 é da máquina. Quando ela quebrar... Era o dia. É, se ela quebrar, se eu comprar um disco com a faca, né? Tem o dedo. Tem que usar a cabeça, ué. É, tem que usar. E mas antes de ter a roçadeira, como é que fazia? Ué, era... E antes dela, assim, capinar a horta para os outros. Uhum. Trabalhei na prefeitura uns tempos, contratado. Aquele hospital que tem em Dorfinópolis, eu ajudei lá do começo ao fim. Depois o rapaz pôs nós... para ajudar a retocar umas pontes por aí, né? No vão da Babilônia, nas guritas. Aí nós acompanhou o rapaz da máquina, ajudando. Aí o prefeito saiu, falou, agora não tem jeito mais, né? Aí, graças a Deus, a gente vai vencendo, né? Vai. Agora eu quero é dar um jeito de agarrar na correia do missionário, aposentar. Aposentar? Ah, do Bolsonaro! Tô querendo aposentar. Doido pra então, mas o senhor tá com quantos anos? 63 anos. Mas já pode, não pode? Aí eles já me falaram que pode, pô, mexer que dá certo. Agora vamos ver se dá, né? Se der, dá um descanso a mais, mas o senhor não vai parar de trabalhar, né? Ah, costuma, né? Em costuma, não para. Dá um bico aqui, outro ali, outro aqui, né? Uhum. Que agora eu vivo de bico, assim, ó. Por exemplo, chama para trabalhar, vem, faça um bico. Hoje todo. O senhor está fazendo um favor ou um tarefa? Favor, nossa, um favor. Eu estou dando uma de mão para ele. Uhum. E não vou cobrar um destão. Eu até fiquei muito satisfeito de ele me chamar. É, né? Fiquei muito satisfeito.
Então, quem chegou lá em casa falou comigo, é, mãe. Não, eu vou sim. E a hora que o dia amanheceu, eu já estava lá na porta da casa dele, que é um uninho, aí eu já estava lá. Esperei ele levantar, eu levantei primeiro que ele. Hoje em dia, a molecada de hoje não tem essa cabeça que o senhor tem, né? Não tem. Na verdade, eles querem fazer outras coisas, né? Quer fazer outras coisas. É, mas não ajuda, quer saber de ajudar se os não outros. Tá segurando na rédea, pelejando, né? Eu tenho uma menina lá em casa, agora que afirmou um pouco, mas ela me deu trabalho, mas graças a Deus, tá. O senhor acredita em, vamos dizer assim, o dia que a gente ajuda alguém, outra hora a pessoa volta, nem a pessoa, mas Deus manda alguém para ajudar você? Nossa, o senhor acredita nisso? Igual. Como é que o senhor acha que funciona? Deus, a gente ajuda uma pessoa que chega ali na frente, a gente ganha o dobro. Uhum. Outra pessoa ajuda você, que sem você perceber já ajudou. Não é só o dinheiro que não é só alimenta dinheiro, a gente, não, né? Não, para encurtar a conversa. Aqui, ó. Eu dei um 10 reais para o menino. Cheguei em casa, a mulher bateu na porta da assistência, né? Deu uma cesta para os meus netos. Entendi. Deu uma cesta para os meus netos comer. Não demorou. 10 reais que eu dei pro menino aí, ó. A diferença. Você acha que é Deus que mandou para agradecer? É Deus. Ele dá dobrado, Deus, né? Deus é justo. É, Deus bonito, é justo. Né? Que a gente ajuda uma pessoa aqui, ó. Deus dá em dobro. É isso aí. É igual, né? Aí, ó. Cortar o arroz. Tá? Eu vou deixar o senhor trabalhando aqui. Eu vou lá filmar as merendas. É, as merendas? É. Então o senhor fica com Deus. Amém. Foi um prazer conhecer o senhor. Pode eu falar mais uma palavrinha? Pode. Eu conheço o sogro do Zé aqui, ó, desde menino. Ah. Então meu pai trabalhou ali no Chiquinho Lopes, finado Chiquinho Lopes. Uh-huh. E ele vinha aqui, gostava, ele vendia umas pinguinhas, meu pai gostava. Uh-huh. Eu vinha aqui com meu pai, finado meu pai. É. Esse senhor aqui, ó. São Antônio. É. Não, nós tratamos de coelho, Santo Antônio. Olha o coelho. Hoje eu já zoei ele até agora mesmo. Uhum. Aí, eu conheço ele há muitos anos. Isso é tradição da gurita, é tradição. Né? Tá certo, nós vamos se ver lá então. Vai lá filmar a merenda. Muito obrigado. Vou lá filmar a merenda de vocês lá. Vocês vão filar uma boia? É, nós vamos filar uma boia. Já mandou dos antigos aqui, agora é o Bangerê. Bangerê? É o Bangerê. Todo mundo. Aí para Ribeiro fala assim, agora é o Bangerê, né? Vai almoçar. Ah, essa hora é boa demais. Abençoada, né? Abençoada. Por Deus, né? Por Deus. Só faltou arroz. E outra, as cozinheiras estão tudo aí, tá escutando. Tem que falar dessa também. Eu filmei já. Né, ó. Ele já filmou, cara. É, não, eu filmei falei, as cozinheiras trabalhando. As cozinheiras, nós não almoçamos. Eu falei pra elas que não é só vocês que trabalham, né? O dia de mutirão, né? Uhum. Tem as cozinheiras também, né? É, aqui do todo lado tem as cozinheiras, dia de mutirão. Aqui, ó, pra riba aí, ó, eles faziam mutirão de roçar pasto depois. Então, na hora do almoço, mas era com a festa. E eles gostaram, a turma gostava de uma pinguinha. Eu tô em toda a não tem problema. A turma gostava de uma pinguinha. Aqui tinha venda. Então, em Donilha tinha venda. Mas não bebia. Vendia pra turma. É. Ele vendia, mas não bebia. É, vendia, mas não bebia. E era danado, viu? Era, né? É. Faz muito tempo que eu conheci ele. Vocês é amigo de longa data. Ah, é. Eu era menino, eu vinha cá. Finado Bastião Luiz, que era meu pai. Finado Bastião Luiz, foi e me deixou só uma herança. O olho dele era azulinho, o meu também é. Então, o senhor tem um zoio azulzinho, né?
Mostrar os olhos do senhor pra turma, ó. Tem as olha só. Os os meninos lá de casa falaram, ai, vô. Onde você arrumou esse olho azul? Meu pai, ó. Era do olho azulinho. É a herança que o pai deixou. Eu tenho um parente, chama Lorino, você olha no olho dele assim, até briga, mas coitado, ele tá custando andar. Ele arrumou um problema nessa perna aqui, ó, ele tá nervoso. É, mas cara bom. O olho dele é mais claro que o seu? Mais claro que o meu. É de família, né? Meu pai, minha mãe falava que do lado do meu pai, nós é a raça meio de italiano. Oh. E gosta de macarrão, que é um... Nossa! Macarrão para nós é uma mesa. Você gosta de coca ou de Fanta? Então, Fanta, né? Só, né? Que... Se a Deus quiser, ela deu. E na época que ele gostava de um violão também, nossa, nós triunfávamos ali naquela capoeira. Quem que é o Marinho? No bairro da capoeira. Quem que é o Marinho? Marinho, irmão do Pança. Irmão do Pança. É verdade, tadinho. Tadinho. Aí a parente dele, a sobrinha dele, que morreu, tá doente, né? A sobrinha dele, ele, acho que nem não foi lá ver. Você já comeu? A de cadeira de roda. A pessoa vai acabando. Vai, né? Antônio do Zé Jorge. O senhor foi nascido aqui na roça? Lá no Carmo do Rio Claro. Carmo do Rio Claro. É. O senhor tá... Qual que é a idade do senhor? O dia 4 de julho, agora faço 80 anos. 4 de julho. É. E o senhor sempre trabalhou na roça? Ixi, toda vida na roça. Eu filmei o senhor lá agora há pouco, o senhor tava colhendo... Colhendo um arroz lá, né? É. Ajudando o seu cunhado? É. O senhor tá com um pique bom ainda, ué? Ainda não vai indo, ainda não sou. O senhor é aposentado? Sou. Mas o senhor trabalha? Trabalho. Parece que o senhor trabalha na lavoura ainda? Eu trabalho. Aí o senhor trabalha em lavoura de banana? Agora da banana eu parei. O que, que o senhor faz? Agora tá trabalhando pra aqui, pra ali. Ah, pegando uns bicos? É. De banana, parei de banana, é um serviço muito pesado. Pesado e cativo, porque trabalhava por mês. Né? Uhum. Ele tem a época que tem que trabalhar dia de sábado, até dia de domingo. Uhum. Aí é puxado, né? É. O serviço que o senhor ainda pega, o que, que é? Eu pego? Uhum. É roçar, eu quero serviço. Roçar um pasto, alguma coisa assim? É. Entendi. O senhor tem filho? Tem. Tem 5. 2 homens e 3 mulheres. Olha. E esse foi criado na roça também? Foi. Entendi. O senhor gosta dessa vida no campo? É. O senhor mora por aqui? Mais ou menos. Mora na cidade? É. Quando vem pra cá, o senhor gosta de... É. É quase um passeio pro senhor. E tem um que mexe com caminhão, né? Aham. Uhum. Agora ele tá mexendo com banana. Entendi. Mas mesmo pro dono do depósito, né? Da meia idade, se eu parar, já vai ficando ruim, né? Ah, tá ficando ruim pra andar, tudo, né? Qual que é a alimentação do senhor? Hã? Sua alimentação, o que que o senhor come? É de tudo. Não tem coisa não. E a saúde do senhor é boa? Graças a Deus, até aqui tá boa. É, né? Tá certo. É. O senhor estudou? É? O senhor estudou? Muito estudo? Pouco. Não? Da minha época eu vivia pra roça. De estudo não, senhor. O senhor tocou bem com o estudo que o senhor teve? Tá mala assim o nome e pronto. Entendi. Tá certo, ué. É. Obrigado, senhor, ter falado um pouquinho comigo. É. Pois eu vou pôr o vídeo do senhor junto com o do Sozé de Fátima, viu? É. Aí depois o senhor assiste, manda pra família. Tá bom? Bom. Aqui na Gurita eles contavam muita história de assombração. O senhor lembra alguma? Não, eu não tenho muita lembrança, não. Mas nessa época de quaresma, eles falavam lobisomem, então nós escondíamos até no quarto de medo. A minha mãe, não, menino, não tem perigo, não. Quando eu morava na roça aqui. E tinha um... Diz que se via assombração, não podia ficar no claro, né? Não podia. Agora,
os antigos contavam que tinha assombração, mas menino, ó, já tinha medo, né? Corria. Corria. Como é que fazia naquela época que não tinha lâmpada, né? Não, não tinha. Eram as lamparinas, eram coisinhas assim, punha querosene, que é a cabecinha de fogo. A hora que saía aquela fumaceira assim, quando no outro dia estava catingando fumaça dentro de casa. Era? É. E essa, não tinha força elétrica aqui na Gurita, né? Era bem mais difícil. Não tinha condução, ninguém tinha condução, era mais difícil. Uhum. Então quem tinha uma condução lá na Gurita, lá em cima, era o finado hóspede. Então ele, de vez em quando, levava as mulheres para ganhar neném lá na cidade. Uhum. Quando dava, na época, ele já levava. Então, e muitos chamavam parteira fazia em casa. Era? É, na época, não tinha. O senhor chegou a ver isso aí, parteira, ver as coisas assim? Eu cheguei a ver. A parteira fez o parto do meu irmão, João Luiz Cruvinelli, lá na Mira, onde ele morou. Na onde o senhor nasceu? É, não, eu nasci mais pra cima, meu irmão nasceu na Mira. Na Mira? É, na Mira, é o nome da fazenda, sabe? O que que o senhor acha que mudou mais da época da infância do senhor pra cá? Ah, que mudou muito, pois força elétrica mudou muito, cubão, ó, estrada, esse crama, a estrada tá ruim, não tá ruim, vem no carro, vem devagarzinho pra você correr. Antigamente era mais custoso. Antigamente era carro de boi e era muito mais difícil, de cavalo, né, muito mais difícil. Então hoje não, hoje graças a Deus, olha lá, né? Acabou aqui, vai embora, tranquilo. Não, o senhor tem uma conduçãozinha sua já? Eu tenho um Uno. Tem um Uninho? Tem um Uninho, ele me ajuda muito. É, né? Ele te leva nas tarefas? Me leva nas tarefas, me ajuda. Se eu for carregar um peso, eu ponho nele, né? Ele me ajuda muito. Vai numa festinha, põe os netos dentro, leva. Isso pra mim... Espera aí, só um minutinho. Segura ele, que ele tá atrapalhando. Isso pra mim foi bom. Foi um avanço. É, foi um avanço. Agora tem gente que me dá a crama da vida. Agora você vem num lugar desse aqui, é a mesma coisa, igual aqui, nós estamos aqui, uhum. É uma festa, para nós é uma festa. É, né? É uma festa. É uma festa das melhores. Uma festa das melhores. Antigamente, então, quando tinha isso ainda, fazia um baile à noite, não tinha? Fazia, tinha os bailes. Então, sanfoneiro, violeiro. Do lado do meu tio tinha violeiro. Tinha bastante? Tinha, do lado do meu tio, do lado da minha mãe, tinha violeiro. Era uma farra, era né? Uma farra que eles faziam. Uma farra sadia. Sadia. Depois da tarefa, o dono do lugar chamava a turma e vinha. Chamava. Aí, como a casa não cabia, né? Já aquelas casinhas pequenininhas, uhum. Eles faziam tal torda. Torda. Torda, punha um plástico, fazia uma torda e fazia uma varanda na frente da casa, assim, era uma. É onde ia dançar. Uma coberta assim na frente da casa era a torda que nós falávamos. A turma dançava que levantava poeira, que não era cimentado. Levantava um poeirão, né? Levantava poeira. Até a casa, o chão de dentro da casa era de terra, né? Era de terra. E as paredes, como é que era? As paredes eram rebocadas. Mas era de tijolo assim, adobo ou era adobo? Misturava terra na bosta de vaca, uma tabatinga e tabatinga. Rebocava as paredes. A tabatinga era pintura. Era pintura. Não tinha uma casa que não tinha um fogãozinho de lenha? Tinha fogão de lenha, tinha tudo. E os telhados? O telhado era casteia comum. Uma redondinha? É, redonda, comum, antiga. Sei qual que é. Sabe, né? É daquelas. Aí As comidas que a mãe fazia quando o senhor era criança, o senhor lembra? Uai, eu tenho uma lembrancinha, era bom. O que o senhor lembra que era gostoso dela? Ela fazia um tal de João Deitado. João Deitado. Chamava embrulhar na folha de banana, assim, nós comíamos até. Depois, quando ela estava torrando farinha, que lá era uma pedra que ela torrava farinha, sabe? Uhum. Ela fazia umas pratinhas assim, chamava tareco. Aquilo era gostoso demais. Tareco? Tareco. O tareco, ele era... Foi conhecida aqui na Gurita inteira. Falava isso, era de porvinho e ovo,
não lembro se punha queijo, mas parece que punha queijo. Fazia aquelas bolinhas assim, era gostoso demais. Das comidas da roça, qual que o senhor gosta mais? Ah, minha mãe fazia um tutu de feijão que se eu deixava o arroz de lado, comia aquele tutu de feijão. Fazia aquelas bolinhas de tutu de feijão assim, mas comia até. Era bolinha. Era tipo um. É tipo um salgadinho, o senhor fala? É tipo um salgadinho. Eu fazia, né? Fazia aquele boladinho na colher e comia. Ah, eu acho que tem gente que dá até um nome pra isso, não tem o nome? Tutu de feijão. Não, mas quando faz a bolinha, acho que eu não sei se é sargento, soldado. Tem um nome que eles dão pra isso aí, pra enrolar assim. Quando enrola, faz as bolinhas pra comer, não é? É, pode ser. Pode Deve ter um nome assim. É, as pessoas que souber vai comentar no vídeo. Vai comentar. E ó... E quando ela, a minha mãe fazia, eu gostava de fazer muito, muito frango, assim, ela, bem pimentadinho, punha pimenta, mas por causa de nós, ela punha mais pouca, né? Aí ela tirava uma parte do frango, do dela, ela punha mais pimenta. Fazia um apimentadão pra ela. É. E fazia aquele molho de frango que eu vou te falar. Caprichoso. Era caprichado. A gente tem lembrança. Comia o frango pelo menos uma vez na semana? Duas vezes na semana, ela tinha fartura de frango na roça. Plantava o próprio milho. Plantava milho, plantava arroz, feijão. Era mais ou menos igual o seu Antônio aqui. É esse estilo. Nesse modelo. Esse modelo. Então a gente foi criado lembrando essa parte. Então, aí às vezes o nego fala, mas a vida tá difícil. Eles não conheceu para trás o tanto que era difícil. Você para ir no serviço, você tinha que andar uma légua a pé, 2 quilômetros a pé. Naquela época ia trabalhar. Ah não, fulano, você me dá almoço que... Trocava então, pela comida. O trem era, né, era esse estilo. Eu já ouvi dizer que tinha dia que tem gente que trocava o dia pelo um litro de gordura. É, um litro de gordura, um quilo de feijão. Não, 1 quilo de toicinho. Trocava pelo... Trocava. Aí... Meu pai falava muito isso aí. Finado meu pai, finado meu tio, tio Didi, tio Levino, o tio João Preto falava. Eles contavam muito pra nós. Essa parte aí. Aí, eles moravam... Avançou muito hoje, né? Avançou muito hoje, avançou, né? Então, muito. Se for parar tá pra pensar... Demais. Tá bom, não hoje, cama, né? Hoje não há quem trabalhe assim mais não, né? Ah, não acho quem trabalha. Você chamar pra trabalhar num lugar assim, ó. Igual eu vou lá dar uma de mão, ah, amanhã eu não posso, que tal, e tchau. Eu fui atrás de dois, não vou citar o nome deles, eu fui atrás de dois. Não, ô rapaz, eu tô meio doente. Ah. Tô meio doente. Faz um movimento da mão, né? De novo aí, de não. Novo. Como é que é o movimento da mão? Eu tô meio doente. Mas ouvi os caras, levantou meio que tá bem chumbado. Aí eu falei pro Zé, eu falei, vamos lá nós mesmo. Fazer o que puder lá, se não der, nós voltamos outra hora. Né? Eu fiquei agradecido dele me chamar ontem. É, né? Ele chegou, você não vai lá me dar uma de mão, não? Falei, vou. Maior prazer. O Magia trabalhou muito junto, o Zé de Fátima, trabalhou muito junto. E a gente é conhecido da família, então a gente tem essa tradição. Eu estava roçando um pasto lá para cima, aí eu parava aqui, passei aqui, almocei aqui com eles, esse tempo atrás. Logo aqui, ó, vocês conhecem o Jeff? Não. Não? O Jeff é padrinho do neto meu. O Jeff é o da pousada aqui? É, aqui, ó. Ah, sei, da pousada. Ele me conhece demais. É o da pousada Mãe Terra? É aqui, ó. Ele toca pizzaria aqui, ó. Mesmo ali, ó, de lá. É de cerca aqui, né? É. Vocês não conhecem ele. Então está lá. Está lá? Uma pousada muito boa. Ah, então vocês estão ali no Jeff. Está ali. É um que tem um bar ali, não é? Ele é padrinho do neto meu. É? É. Então vai ficar feliz de ver você no vídeo. Pois é, mas aí eu já tô comentando que às vezes ele vai ver o vídeo, né? Eu tô comentando o nome dele. É lógico. A esposa dele, muito boa. Como chama a esposa lá, dele? Eu esqueci o nome. Esqueceu, né? E da benção no herfiado, trata o herfiado muito bem. É, não, mas já vou avisar aqui pra turma aqui, ó.
Quem quiser conhecer a região da Serra da Canastra, aqui no vídeo também, ó. Quem quiser conhecer a região da Serra da Canastra, eu vou deixar na descrição do vídeo o endereço da pousada, contato aqui do Jeff que ele falou. É uma pousada muito boa, gente. Uma estrutura assim que vocês vão gostar demais da conta. Eu tô curtindo muito. Vai ter um vídeo só da pousada aqui no canal também. Mas esse vídeo é do senhor. Eu vou agradecer o senhor. Tá. O senhor ter contado um pouquinho muito da história do senhor. É. E a hora que o vídeo ficar pronto, eu espero que a família tudo do senhor veja. Tá, muito obrigado. Essa história do senhor é muito boa. É? É. Aí, ó. Foi um prazer conhecer o senhor. É. E a hora que ficar pronto, eu mando pro povo aqui. O povo dá um jeito de chegar no senhor. O senhor tem celular? Não, minha menina tem. Chama Thaísa. É. A Vânia, minha filha, também tem. O senhor pode falar pra ela que daqui um... Samiro. O Samiro mora na roça, mas é conhecido pelo lado aí. O senhor pode falar pra ela que daqui uns 15 dias, pra ela pesquisar o nome do senhor no YouTube. No YouTube? É. Ah. Será que o senhor decora? Ah, decora. Então, não, fala assim, ó. Pesquisa o meu nome aí no YouTube, que vai aparecer o vídeo meu que fizeram. Aí o senhor vai ver o vídeo do senhor lá. Tá. E numa outra oportunidade, eu quero ir na casinha do senhor, conversar com o senhor. Não, nós vai. Tá? Vai, nós vamos. Nós combina. Aí nós vai, as meninas tá, nós... Eu vou vir no Ia Família. O senhor tem um telefone delas de cabeça ou não? Não tem. Não, não, mas nós pega aqui agora, com a vizinha. As vizinhas aqui tem? É. Então vamos lá, que nós já perguntamos pra ela.